pessoal, palco do momento, Zona Sul, sentido bairro. Vamos aqui conhecer a estrada do Guarapiranga, do começo ao fim, Largo do Socorro agora, pessoal. Largo do Socorro, Avenida Guarapiranga, de ponta a ponta. Largo do Socorro, bairro do Socorro. Bairro esse com potencial muito forte para a indústria. Uma das indústrias mais famosas daqui é a Kellogg's, que faz os sucrilhos Kellogg's, cereal matinal. Vem conosco aí, rumo à Zona Sul, na Avenida Guarapiranga, de ponta a ponta, sentido bairro. Estamos no mês de outubro, Outubro Rosa, um mês de prevenção e conscientização contra o câncer de mama. Atenção, mulheres das nossas vidas, nossas esposas, mães, irmãs, tias, primas. Ao fazer o exame de autotoque, qualquer dúvida, qualquer anomalia, consulte um médico de sua confiança. Câncer de mama mata. À direita, Shopping Fiesta. É, o Shopping Center aí, Fiesta, no bairro do Socorro. Tem o hipermercado Extra lá dentro, tá? Do Shopping Fiesta. Aqui tem um atacadista aqui, ó. Tenda. A nossa esquerda é totalmente industrial, o bairro do Socorro. Estamos chegando aqui na outra ponte, sobre o rio Guarapiranga. Canal do Guarapiranga, canal este, que começa aqui na comporta da represa do Guarapiranga, que está à minha esquerda, não dá para vocês visualizar, tá? Então, quando tem épocas de muita chuva, a represa abre as comportas e a vazante da represa abastece o canal do Guarapiranga. Esse canal do Guarapiranga deságua logo ali embaixo, à direita, no Rio Pinheiros. Vamos comigo aí, por toda a extensão da Avenida Guarapiranga. Agora estamos aqui no Jardim Vergueiro. Já estamos chegando na área do Parque Municipal do Guarapiranga. E a Associação Sede do Líbano de Proteção à Infância, aonde aí dá todo apoio educacional, inclusive cursos de gastronomia para jovens e adolescentes. Se seguir em frente, pessoal, é a estrada do Nboimirim, tá? Eu vou continuar aqui na estrada do Guarapiranga.
Agora que começa o potencial imobiliário da região da orla da Represa Guarapiranga, tá? Muitos apartamentos na estrada do Guarapiranga. À nossa esquerda está o Guarapirão Dance, casa aí de shows, geralmente aí com música nordestina, forró. Guarapirão Dance está aí no momento sem funcionar devido à pandemia, né? Estamos em 2020, o mês é setembro. São quase 11 horas da manhã, hoje está fazendo por volta já de 32 graus. Os meteorologistas dizem que pode chegar a 34. Estamos agora, nesse momento, passando em frente à entrada principal do Parque Guarapiranga, Parque Municipal Guarapiranga, antiga fazenda de café, antigo terreno de viveiros da prefeitura e parque desde a década de 70. Parque municipal aí desde a década de 70, ok? À direita aqui pra cima aí é Jardim das Flores. Da Represa Guarapiranga, pessoal, está atrás dessa mata aí, tá? Está a famosa Represa do Guarapiranga, segunda maior bacia aí que fornece água potável para a cidade de São Paulo, cujos níveis estão aí baixos, né? Então, use água conscientemente, ok, pessoal? Estando em São Paulo, vamos usar a água com consciência. Evite desperdício de água. Estamos na época de seca em São Paulo. Tem aquelas chuvas rápidas de 10 minutos que é insuficiente, né, para poder abastecer o reservatório do Guarapiranga. Essas áreas aqui são de proteção de mananciais. Então, quando você for comprar algum imóvel, consulte um corretor de imóveis credenciado pelo Cresce. Não compre terreno ou imóvel sem saber se está dentro das leis aí de proteção ecológica. O Parque Ecológico do Guarapiranga é um outro parque aí responsável para manter a orla da represa intacta, né? Ele está lá no fundo, lá na estrada da Baronesa. É só seguir em frente. Seguindo em frente aqui, dá acesso à estrada do Guarapirutuba, estrada da Baronesa. E também se acessa a estrada do M-Boi Mirim. Estamos chegando perto da antena da Record e TV Record. Antena da TV Record e Rádio Record.
entrada do Guarapiranga agora muda um pouco, né? A modalidade do bairro aqui, das extensões dela. Começa um forte centro comercial aqui e mais residências, né? Muita residência agora. E o comércio aqui é muito forte. A estrada do Guarapiranga, lembrando vocês, começou ali no bairro do Socorro, né? E termina na estrada do Guaravirutuba, estrada do Riviera. E perto do início da estrada da Baronesa. Já já estamos chegando no final da estrada do Guarapiranga. Se você estiver na Marginal Pinheiros e quiser vir à estrada do Guarapiranga, tem vídeo meu aí na playlist. É só você ir lá na minha playlist que você vai ver lá como acessar a estrada do Guarapiranga via Marginal Pinheiros. Estando na Marginal Pinheiros, tem vídeo meu lá mostrando como é que se chega da Marginal Pinheiros até essa estrada aqui. O potencial de comércio aqui é muito bom nessa avenida, tá? Totalmente à esquerda aí é região do bairro do Riviera. E totalmente à direita aqui, aos fundos ali, a região do Piraporinha, Jardim Santa Lúcia, Jardim Ângela. E à frente é Nakamura. Beleza, pessoal? A estrada do Guarapiranga acaba após o supermercado Ricói. O supermercado Ricói está aqui à nossa direita, atrás dessas árvores aqui, não dá para vocês visualizarem. É uma grande rede de supermercados aqui na Zona Sul. Ricói tem unidades para todo lado, abre de domingo a domingo. E parece que é das 7 até as 22 horas o horário de funcionamento. E é isso aí, pessoal, encerro o vídeo por aqui, tá? A estrada do Guarapiranga acaba exatamente aqui nessa esquina, quando ela se encontra com a estrada do Riviera, aonde tá saindo esses carros à direita aqui, a estrada do Riviera. Beleza, pessoal? Fiquem todos com Deus. Lembre-se, doe sangue. Doar sangue é uma atitude de amor. Doe sangue, procure um hemocentro mais próximo de sua cidade, de seu estado. Procure um hemocentro mais próximo aí do seu país, se estiver me assistindo fora do Brasil. Doar sangue é uma atitude de amor. Estamos no mês de outubro, Outubro Rosa, um mês de prevenção e conscientização contra o câncer de mama. Atenção, mulheres das nossas vidas, nossas esposas, mães, irmãs, tias, primas. Ao fazer o exame de autotoque, qualquer dúvida, qualquer anomalia, consulte um médico de sua confiança. Realmente, câncer de mama mata.